Good morning, good afternoon, and good evening, depending on where in the world you're joining us from. Thank you for attending this World Water Week virtual session on nature-based solutions to address water security due to climate change. My name is Greg Brill, and I'm a senior researcher for nature-based solutions with the Pacific Institute. I will be your convener for this session. For the session, I will speak in English while the presenters will speak in Portuguese. We will have simultaneous translation during the webinar. Participants need to look for the interpretation icon in the control tab at the bottom of their screen and select the language they wish to listen to. To only hear the interpreted language, click mute original audio. Please also note that the webinar will be recorded and the link will be made available along with the presentations, which will be sent out via email after the session. World Water Week at Home and the government of the Netherlands have developed a live cartoon initiative, and we are pleased to announce that this session has been selected to be part of that. Through this initiative, a cartoonist will create a cartoon that shows the key messages of this session. The cartoon will be shared on the SIWI and Government of the Netherlands social media channels both today and tomorrow. So please keep an eye on these channels. The cartoon initiative will also be mentioned in the closing panel session. I'd like to start by thanking the sponsors of the session, namely 2020 Water Resources Group Brazil, the United Nations Global Compact Network Brazil, the United Nations Global Compact CEO Water Mandate, and the Society of Water Supply and Sanitation of the City of Campinas, Brazil. A final bit of housekeeping is to note that when leaving the webinar, there will be a short anonymous survey that we ask session participants to answer, so that we can constantly improve the quality of our events. We will start the session with an overview of nature-based solutions, NBS, and the societal challenges these solutions are helping to address. We will then hear from our two presenters. I will ask each of the presenters a question during the discussion portion, and we will conclude with the session's overview and final remarks. Given the strict time limits, we will unfortunately not be able to take any live questions from the audience. Rather, we ask those who have questions to please jot these down in the chat window and include your name and email address so that we can contact you afterwards, or to email the presenters or webinar organizers. Contact details will be provided at the end of the session. As mentioned, my name is Greg Brill, and I will convene this World Water Week at Home session. The presenters are Rafael Feltrin Barbieri, Senior Economist at the World Resources Institute in Brazil, and Andre Ferretti, Biodiversity Economics Manager of Boticário Group Foundation. Thank you both for offering your time to present during this session. The objective of the session is to expose and discuss the possibility, advantages, limits, and difficulties of nature-based solutions as an integral part of water security policies. The two presenters will share their experiences using case studies with the aim of discussing conservation and restoration strategies that are being implemented in natural zones in the Guanabara Bay hydrographic region, its sub-basins, and marine coastal area. So why are nature-based solutions important? As we all know, nature is struggling to deliver enough goods and services to serve a growing global population. We therefore need to look at opportunities and solutions to restore, manage, and protect nature. Nature-based solutions are actions that are natural process, or that use natural processes within ecosystems to address the most pressing challenges of our time, such as risks to water supply, climate change and extreme weather events, as well as biodiversity loss and human health. To achieve the goals of restoring, managing and protecting nature through NBS, we need more investments in nature-based solutions globally to scale up implementation. We need to focus these investments on bankable projects with realistic timeframes, and ensure enough capital, operating, and maintenance budgets to ensure long-term sustainability of these investments. We need a shift in policies, regulations, and legislations in both the public and private sectors to promote NBS investments, and promote a shift from solely grey infrastructure investments to a combination of grey-green infrastructure, or NBS as a standalone option to address societal challenges such as water security and climate change adaptation and mitigation. But nature-based solutions may not be the silver bullet to all of the societal challenges we face today. Rather, these solutions are part of a toolkit that will help us address the challenges we face and help build long-term resilience both now and in the future. We need to start somewhere. So let's add NBS to our policies, projects, and programs. This way,
NBS can maybe be the green bullet we need. So the goal of the session is to discuss potential solutions to the main challenges that Brazil is facing related to water security and coastal marine security, economic development and social welfare of those who reside in areas of risk. Through the presentations, the benefits of natural infrastructure and NBS will be shared. The aim of the session is to raise awareness of the potential of NBS to address contemporary water management challenges across all sectors, specifically relating to water quality, water for agriculture, sustainable cities, and disaster risk reduction. So at this point, I'm going to hand over to the two presenters, starting with Rafael and then followed by Andre, who will walk us through their presentations. Boa tarde a todos. Vocês conseguem ver minha tela? Sim. Ah, já tá. A tela já foi compartilhada? Sim, Rafael, perfeito. Ah, obrigado. Então, boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade de fazer essa apresentação. Agradeço muito a iniciativa e também um prazer encontrar o André de novo em outros projetos. Bom, eu vou falar rapidamente sobre um projeto que a gente está desenvolvendo em Campinas e que, na verdade, já foi desenvolvido também no Sistema Cantareira e Jucu, que se trata, no Rio de Janeiro, que se trata de como que a infraestrutura natural, ou seja, a conservação, restauração ou manejo de ecossistemas pode ser uma alternativa complementar às iniciativas de infraestruturas construídas e convencionais para tratamento de água. Ixi, parece que não mudou a minha tela aqui, peraí. Vocês estão vendo a mudança de tela ou não? Ah, não, pronto. Foi. Bom, então o principal objetivo desses projetos de infranatural é, primeiro, é estimar o custo-benefício da restauração de florestas ou de ecossistemas como uma estratégia auxiliar e complementar aos sistemas convencionais de tratamento de água. Mas, além disso, principalmente nesse processo, fortalecer os esforços locais de restauração da paisagem, buscando sempre convergência entre os projetos que estão relacionados à água com outras iniciativas locais. Então, é claro que a gestão do município e a gestão do território muitas vezes está com um esforço histórico e bem sucedido de restauração em busca de outros benefícios, e que, portanto, a instalação, por exemplo, de infraestruturas naturais para a água, ela deve sempre buscar convergência para que a gente consiga aumentar, inclusive, as externalidades positivas de um projeto ou conseguir convergência de financiamentos. Na prática, o que esses projetos de infraestrutura natural do WRI, com vários outros parceiros, inclusive no passado com a Fundação Boticário, primeiro, produzir mapas de serviços ecossistêmicos que possam ajudar o planejamento territorial, seja no nível municipal, seja no nível de comitês, seja no nível, por exemplo, no caso de Campinas, do GAEMA, que é um grupo especial da promotoria que cuida de questões ambientais, que é uma importante instituição para ajudar o manejo de, por exemplo, áreas compensatórias, para entender os efeitos de, na verdade, as relações de causa e efeito entre restauração e serviços ecossistêmicos ou benefícios para a sociedade. E, além disso, construir um business case robusto que seja, que possa ajudar a tomada de decisão multilateral para investimento em infraestrutura natural.
Campinas é uma cidade que fica em linha reta, pouco mais de 70 quilômetros da região metropolitana de São Paulo, né, nessa esse balãozinho vermelho. É uma cidade que, embora tenha uma cobertura vegetal já bem degradada pelos processos de ocupação históricos, ela ainda guarda uma biodiversidade muito interessante. Então, o puma, que é a suçuarana onça-pintada, é um animal que é comumente atropelado, infelizmente, nas estradas do entorno de Campinas. Hoje, você tem, o ICMBio acompanha 14 onças pardas na região metropolitana, então mostra que tem apesar da fragmentação, ainda é muito importante, tem uma biodiversidade importante que deve ser protegida e melhorada a capacidade de sobrevivência dessas espécies. É uma cidade, a região metropolitana tem pouco mais de 1,5 milhão de pessoas e conta hoje com a principal empresa de saneamento, que é a Sanasa, é considerada uma empresa benchmark no saneamento. O ranking de saneamento publicado, o último ranking publicado pelo Instituto Trata Brasil, mostra que a Sanasa está em 14º lugar, sendo o segundo município com mais de 1 milhão de habitantes. Então, ela é a 14ª melhor empresa de saneamento do Brasil, né? Esse é um ranking que considera vários fatores, sendo que entre aquelas que servem cidades acima de 1 milhão de habitantes, ela é a segunda. Então, ela é considerada uma importante agente de saneamento. A pergunta que se faz sempre é: tudo bem, atingiu os 100% ou os 99%, por exemplo, de tratamento de água, o que mais uma empresa de saneamento pode fazer, né? Hoje a gente sabe que todo mundo busca alimentos com menos agrotóxicos, com menos produtos químicos, por que não oferecer uma água com menos produtos químicos, onde você consegue melhorar a qualidade dessa água, além de melhorar a paisagem local, porque a gente não pode mexer no clima, mas a gente pode mexer no chão. Então, a gente sabe que a restauração ela pode ajudar muito na amenização de problemas climáticos e ajuda o manejo dos recursos hídricos. Esse projeto todo, ele, na verdade, ele tem várias etapas. Então, esse é o caso do Cantareira, em que a gente faz uma série de etapas, que começa nessa etapa 1 dessa flechinha aqui, que é a definição de um objetivo de investimento. Então, assim, o que a região, qual é o tipo de investimento que a região pretende fazer para melhorar as qualidades de água, melhorar a qualidade do saneamento, e quais deles estão relacionados com restauração. Como é que a gente pode aumentar a possibilidade, aumentar as chances desses projetos saírem do chão? Como que a gente poderia calcular quais seriam os custos para você fazer uma restauração em relação a um cenário de não intervenção na paisagem, e o que isso traria de benefícios em termos, por exemplo, de qualidade da água, ou de fluxo hídrico, ou de regulação dos sistemas de captação de água. E aí tem uma série de custos e benefícios que a gente calcula já com a ajuda do Invest, do Natural Capital, que é um projeto da Universidade de Stanford. Hoje, como é que a gente está no caso de Campinas? A gente está, esse é a grande região do sistema Cantareira, que é toda a bacia, aliás, do PCJ, mas essa parte mais em cinza é área que a gente está focando os estudos. E aí a gente tem agora que eu estou mostrando só as etapas do trabalho, né? A gente faz primeiro um mapeamento da região com
por exemplo, custos de oportunidade da terra, para a gente saber quais seriam os custos que poderiam ser imputados, por exemplo, na restauração. Então, saber o custo da terra, custo de oportunidade ou a base para um pagamento por serviços ambientais. É necessário saber o custo da terra. Então, aqui é só uma imagem bonita da distância de cada pixel dentro da bacia para o centro de Campinas e para as outras municípios, porque a partir daqui a gente tem diferentes preços da terra e, portanto, diferentes áreas a serem, diferentes custos de restauração. Aqui já é o mapa pronto, né? A gente percebe que na região de Campinas, que é esse município à extrema esquerda, ela geralmente tem um custo da terra um pouco mais caro. É isso que vai dar a base, por exemplo, do preço de uso, do preço da terra para a restauração. A gente usa o Invest para obter os outputs, ou os resultados biofísicos de, por exemplo, comparar uma área de pastagem degradada com uma área que foi reflorestada. Essa área de pastagem degradada, ela vai diminuir, por exemplo, a produção de sedimentos. Então, a gente tem os inputs para você calcular qual é a contribuição, qual é o nível de erosão que tem a região. Então, esse é o resultado final. Então, onde está marrom, a gente tem os principais áreas que contribuem com sedimentos e que deixam a água mais turva. A gente tem depois outros elementos que consideram a infiltração de água. Então, onde são as melhores áreas para a gente restaurar, para poder melhorar a capacidade de infiltração de água. E, finalmente, hoje a gente está basicamente na etapa 2. E, finalmente, a gente consegue chegar nesse resultado 5 e 6, que é quando a gente consegue estimar quais seriam os custos e benefícios de você fazer a restauração de pastagens degradadas com alta sedimentação e alta capacidade de recarga de aquífero, e como que isso poderia implicar na poupança de produção de água. Então, assim, é importante salientar, já terminando aqui a minha apresentação, que os serviços ecossistêmicos, eles dificilmente são geradores de caixa. Eles geralmente são serviços que poupam custos. E isso é uma coisa importante para a gente entender como que a restauração pode ajudar no processo de saneamento. Ele não vai gerar caixa para as empresas, mas ele vai diminuir custos. Esse projeto ele conta com a parceria da Prefeitura de Campinas, da agência PCJ e da própria Sanasa, pelo compartilhamento de dados, né, desses três parceiros, e ele atualmente ele é financiado pelo DEFRA, pela Noruega e pelo ICLEI. Desculpa a agilidade da apresentação, mas acho que a gente vai ter oportunidades para discutir melhor. Muito obrigado. Eu não estou ouvindo vocês. André, over to you for your presentation, please. Oi, vou entrar aqui com a apresentação. Bom, muito obrigado pela oportunidade. É um prazer aqui estar participando com vocês, mostrando um pouco do trabalho da Fundação Grupo Boticário, nesses temas ligados a soluções baseadas na natureza, principalmente no que se refere ao combate à escassez de água devido às mudanças climáticas. Queria mandar um abraço especial para o Rafael, nosso parceiro aí de longa data. E aqui hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre duas iniciativas principais da Fundação Grupo Boticário. Uma delas voltada para o estado do Rio de Janeiro,
e outra para o estado do Paraná, na região sul do Brasil. Vou passar aqui para o próximo slide, está meio lenta. O slide não está indo para frente. Bom, enquanto eu tento passar aqui o slide, a gente toma como referência para os nossos trabalhos na Fundação Grupo Boticário que a natureza em equilíbrio é indispensável para garantir a vida de todos os seres. E a gente utiliza como base uma representação do Centro de Resiliência de Estocolmo, dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, que mostra bem a relação entre quatro desses objetivos do desenvolvimento sustentável, que formam a base para que se alcance todos os objetivos sociais e também econômicos necessários para um bom desenvolvimento da sociedade. Eu não estou conseguindo passar os slides. Eu passo por aqui, então. Eu vou compartilhar. Agora foi. Então, esse gráfico mostra um pouco desse que é uma forma de mostrar os objetivos do desenvolvimento sustentável que nós utilizamos muito nos nossos trabalhos. A gente vê que os quatro objetivos relacionados com a biosfera, que tem relação com a água, com a biodiversidade na terra, no ar, também a mudança climática, a água e o saneamento, são essenciais para que se alcancem os objetivos sociais e econômicos da sociedade. A lógica é que a economia serve à sociedade de modo a evoluir com segurança dentro dos limites operacionais da ecologia do planeta. A Fundação Grupo Boticário é uma instituição criada em 1990 que atua com base em quatro estratégias principais. A gente tem reservas privadas, são duas, reserva Salto Morato no estado do Paraná, no sul do Brasil, e a reserva Serra do Tombador, que é uma área de savana no centro do Brasil. Além do manejo dessas reservas, dessas duas áreas que somam cerca de 11 mil hectares, nós temos alguns outros territórios prioritários de ação. Um deles é a bacia do rio Miringuava, que eu vou falar um pouco mais para frente. O segundo território é a Baía de Guanabara, no Rio de Janeiro, que eu também vou mostrar alguns dados. E temos também mais dois territórios. Um deles é o que a gente chama de Grande Reserva Mata Atlântica, que é uma região de mais de 1 milhão de hectares entre os estados do Paraná, Santa Catarina e São Paulo, que engloba aí mais de 40 municípios e também de Floresta Atlântica, né? E também a região central do Brasil, de Cerrado, né? Da savana brasileira, que é a savana de maior biodiversidade do mundo, onde fica localizado o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Também trabalhamos com agendas nacionais, que são temas importantes para o país como um todo. Um deles são os oceanos. A gente está começando agora a década dos oceanos e esse é um tema importante para a Fundação Grupo Boticário. Turismo em áreas naturais é uma outra agenda. E a terceira é a infraestrutura natural, que é um pouco do que nós vamos falar aqui. E, por fim, a Fundação trabalha fortemente no engajamento da sociedade e como um todo, influenciando mudanças de atitude. A gente usa o conceito de soluções baseadas na natureza promovido pela União Internacional da Conservação da Natureza. E esse conceito, ele destaca que as soluções baseadas na natureza são soluções para os principais desafios da sociedade, que geram também desenvolvimento econômico, bem-estar humano e benefícios para a biodiversidade. A infraestrutura natural ou infraestrutura verde são as soluções baseadas na natureza utilizadas para oferecer suporte, aumentar a resiliência ou reduzir custos de sistemas de infraestrutura convencionais ou infraestrutura cinza, como obras de engenharia convencional que a gente está acostumado a ver por aí.
A gente vai falar aqui agora da Baía de Guanabara e depois da bacia do Rio Miringuava, aqui no Paraná. No caso da Baía de Guanabara, o grande objetivo de atuação da Fundação Grupo Boticário nesse território é consolidar as soluções baseadas na natureza como uma estratégia para fortalecer a segurança hídrica e também a resiliência costeira e marinha por meio de uma aliança multissetorial. Aqui a gente tem muitas parcerias, são mais de 100 instituições que vêm trabalhando junto, buscando utilizar soluções baseadas na natureza nesse território. É uma área de mais de 400 mil hectares. A Baía de Guanabara abrange aí nessa área cerca de 17 municípios com aproximadamente 10% da área total do estado do Rio de Janeiro. Nessa região estão presentes cerca de mais de 70% da população do estado, o que equivale a aproximadamente 11 milhões e meio de pessoas, e também 75% do produto interno bruto do estado, que representa mais de 500 bilhões de reais ou cerca de 100 bilhões de dólares. Os principais resultados que a gente espera nesse trabalho com soluções baseadas na natureza na Baía de Guanabara é o desenvolvimento de ações e projetos que utilizem essa tecnologia, co-criados e implementados, aumentar a eficácia e o impacto dessas estratégias de conservação do território, a conservação aí de cerca de 800 hectares de áreas naturais em regiões que são prioritárias para os recursos hídricos da bacia, e também um modelo de sustentabilidade para financiar ações estruturadas de longo prazo. Nessa iniciativa, em 2019, nós realizamos um laboratório de inovação para a cocriação dessas soluções baseadas na natureza. A ideia foi buscar a participação de muitos parceiros, aí, entre universidades, empresas, organizações não governamentais, Ministério Público, órgãos de governo municipais, estaduais, buscando a união de todos esses atores que atuam nessa região para buscar a criação de soluções baseadas na natureza para atender a segurança hídrica e a resiliência costeira marinha dessa região. Fizemos 4 workshops, envolvemos aí mais de 100 stakeholders, dessa iniciativa foram produzidas 7 projetos que foram co-criados de forma colaborativa, sendo que 2 deles já receberam aporte financeiro de aproximadamente 3,5 milhões de reais, ou seja, mais de 600 mil dólares, que serão desembolsados a partir do mês de novembro de 2020. Esses 2 projetos são localizados na região da bacia hidrográfica do Guapi-Macacu, que é a região da Baía de Guanabara principal para produção de água. Um deles, o Produzir para Conservar, é um projeto que apoia a adequação ambiental das propriedades rurais, boas práticas de uso e conservação do solo e da água e o fortalecimento de cadeias produtivas sustentáveis na bacia do Guapi-Macacu, que é a bacia então de maior vazão de água para toda a região hidrográfica da Baía de Guanabara. É também a maior fornecedora de água potável para os municípios da região leste da Bahia, que corresponde aí à metade dos 17 municípios. A ideia, então, é utilizar boas práticas em pequenas e médias propriedades rurais. O projeto Florestar em Pé de Serra, que também vai ser beneficiado por esse recurso, trabalha a restauração ecológica em propriedades rurais, através de incentivo à produção de alimentos orgânicos e também do turismo rural e do turismo ecológico. Tanto o projeto Produzir para Conservar e o Florestar em Pé de Serra são projetos que visam gerar renda, gerar valor para as propriedades rurais dessa região e também gerar benefícios provenientes das áreas que estão hoje providas de vegetação nativa. Agora vou falar um pouco sobre o Viva Água, que é um movimento na bacia do Rio Miringuava, no Paraná, que também busca trabalhar com a segurança hídrica e redução de impactos das mudanças climáticas nessa bacia hidrográfica. O Viva Água é um movimento multi-stakeholder
que tem como expectativa gerar impactos positivos até 2030, que representem uma melhoria na qualidade da água de cerca de 30% nessa bacia, e também espera que mais de 50% da receita dos proprietários, associações e cooperativas de produtores, seja proveniente do empreendedorismo de impacto socioambiental, do turismo rural e ecológico e da produção agropecuária sustentável. Essa é uma região importante porque ela é nessa bacia hidrográfica que se produz cerca de 70% dos alimentos produzidos no município de São José dos Pinhais e que abastecem a região metropolitana de Curitiba, que é a capital do estado, onde vivem cerca de 3 milhões de habitantes. É uma bacia que tem aproximadamente 300 quilômetros quadrados e a água produzida ali abastece hoje cerca de 230 mil pessoas, mas está sendo construída um reservatório, uma grande represa, com a capacidade de estoque de 38 bilhões de litros de água, o que equivale a mais de 15 mil piscinas olímpicas, para que se amplie a produção de água dessa região, disponibilizando mais água para a região metropolitana de Curitiba, essa represa deve permitir a produção aí de água para abastecer aí 2 mil metros cúbicos de água por segundo. Nós temos como resultados esperados no trabalho que a gente está fazendo com esses proprietários rurais, que produzem basicamente hortaliças e frutas para a região metropolitana de Curitiba, a restauração de cerca de 650 hectares de áreas estratégicas para o suprimento de água, principalmente a vegetação ao longo dos rios, nas margens dos cursos d'água. Também a conservação de mais de 1.500 hectares de vegetação nativa que existe ali, através de mecanismos financeiros como o pagamento por serviços ambientais, e também o apoio à criação de cerca de 30 negócios de impacto socioambiental com aquela população que vive nessa região. Para viabilizar esse trabalho, a gente tem atuado com 6 grandes eixos temáticos que trabalham com temas como agricultura sustentável, que é a principal atividade econômica da bacia, articulação e advocacy. A gente tem uma articulação com muitos atores, hoje a gente já tem mais de 80 instituições envolvidas nesse programa. O fortalecimento do cooperativismo e das associações de produtores rurais, que é muito importante para viabilizar o trabalho com essas comunidades. Os serviços ecossistêmicos, também os negócios de impacto, o empreendedorismo de impacto, e também mecanismos inovadores de financiamento para as atividades ali presentes. O Viva Água é um movimento que inclui várias instituições da região, como a Companhia de Água, que se chama Sanepar, o SEBRAE, que é um serviço de assistência ao empreendedor brasileiro, está disponível em todo o Brasil e aqui é um parceiro muito importante para ajudar na capacitação da população que mora ali para que tenham negócios mais robustos, mais fortes. O programa ProAdapta, que é um programa do governo brasileiro com o governo alemão e conta com o apoio da cooperação alemã e também do Ministério da Economia e da Infraestrutura. A Prefeitura Municipal de São José dos Pinhais, que é o município onde se localiza a bacia, e do SJ Prospera, que é um programa de desenvolvimento regional. Então, estamos à disposição para perguntas e aqui vão nossos contatos da Fundação Grupo Boticário, onde vocês podem acompanhar mais iniciativas sobre esses e outros projetos nesses temas. Muito obrigado. Thank you so much, Andre, for sharing that really interesting case study, both Rafael and Andre, for your presentations.
So getting into the discussion portion of today's session, Rafael, I thought I'd start a question with you. And in your presentation, you alluded to building the business case for nature-based solutions. So your question is, how can we further build the business case to support decision makers for multilateral investments in nature-based solutions? If I can give you 3 to 4 minutes to answer the question, please. Bem, é difícil fazer responder isso em 3 ou 4 minutos, mas é importante que seja de fato conciso. Na verdade, hoje, não só para esse estudo de caso, mas para qualquer um, a gente tem que vencer ainda 3 principais barreiras. A primeira barreira é que os investidores entendam que os serviços ecossistêmicos, eles não são serviços geralmente de geradores de caixa, mas eles são de poupadores de custo. Então, isso faz diferença no nível de investimento que você vai ter. É preciso considerar que a gente só percebe o valor dos serviços ecossistêmicos quando eles faltam. Enquanto eles não faltam, a gente não percebe justamente porque ele não é gerador de caixa. Mas quando eles faltam, os custos começam a aumentar. Então, a primeira coisa é que os investidores precisam vencer essa barreira de entender que mais importante, talvez mais importante do que a geração de caixa, um fluxo de caixa, seja justamente a poupança de custos. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que a gente precisa também ter o reconhecimento dos órgãos reguladores de que floresta é investimento e não custo. Então, ao reconhecer que esses serviços ecossistêmicos e as florestas ou ecossistemas naturais são infraestruturas, eles deixam de ser custos para tornar-se investimentos. Isso tem um grande impacto, por exemplo, na antecipação de receita quando vai haver revisão tarifária. Então, por que você colocar tubos para buscar água em outro manancial? É considerado investimento e com isso você consegue mexer na tarifa para poder captar esse recurso e fazer investimento. E quando você fala em floresta, isso não é possível. Então, essa é a segunda barreira. A terceira barreira que é preciso vencer, e essa é muito importante também, é uma nova visão da gestão do território. Então, é sabido que, por exemplo, para você melhorar a água em Campinas, a gente precisa, muitas vezes, restaurar áreas que estão fora do município, porque a área que contribui, que traz água para o município de Campinas, vem de fora. Então, é preciso que a gestão dos outros municípios sejam integradas à gestão de Campinas. Por quê? Porque a restauração, por exemplo, como meio para melhorar a gestão de saneamento num município, muitas vezes passa por intervenções territoriais em outros municípios. Assim como a intervenção em Campinas, por exemplo, traria benefícios para os municípios que estão a jusante dela. Então, é preciso entender que, quando se fala em serviços ecossistêmicos, a gestão territorial precisa estar muito, muito bem concatenada, e as próprias instituições reguladoras e as instituições que fazem, por exemplo, o vínculo entre o investimento e o benefício, ou o esforço de compensação e o benefício social, compreenda que ao se tratar de serviços ecossistêmicos, a gente está falando de um outro nível de gestão de território, um nível mais complexo, mas que tem a grande chance de você, de fato, mudar a paisagem e melhorar condições de vida de todas as pessoas. Então, você tem um efeito cascata. Então, vencer esses três desafios é a maneira como a gente consegue alavancar estudos de caso de sucesso. Foi isso que aconteceu no caso de Nova York, por exemplo, que é o caso emblemático, e é o que, porque passou por esses três reconhecimentos, e é isso que a gente precisa fazer para avançar com a infraestrutura natural no Brasil.
Fantastic. Thank you for that answer. And just as a reminder to everybody, if you do have questions for the two presenters, please write your name and your email address into the chat box with your question. And after the session, we will get the presenters to respond directly to you. Andre, I'll hand over to you. In your presentation, you spoke about the need for networks and connections. So your question is, how do we strengthen cooperatives, associations, and partnerships to ensure that all voices are heard? Esse é um aspecto muito importante. A gente tem usado nessas duas experiências que foram aqui apresentadas no Rio de Janeiro, que é a região sudeste do Brasil, e no Paraná, região sul do Brasil, estratégias semelhantes que buscam identificar, mapear muito bem os principais atores envolvidos e se aproximar deles, indo a campo, conversando com eles, apresentando a ideia e depois convidando esses atores para juntos fazermos um diagnóstico do problema, ou seja, para que a gente possa alinhar quais são os principais problemas a serem enfrentados nessas regiões. E depois realizamos também uma série de workshops com esses atores em que a gente apresenta, leva informações sobre o território, sobre vários aspectos do território e também co-cria, né, cria conjuntamente propostas de soluções para conseguir solucionar esses desafios que foram mapeados conjuntamente. Então, a estratégia é conversar com os principais atores da região e convidá-los a construir junto um projeto. Isso faz com que esses parceiros se sintam também parte do projeto. Eles ajudam tanto na identificação do problema a ser resolvido, quanto nas soluções a serem encaminhadas. É fundamental que esse envolvimento ocorra, porque, do contrário, fica parecendo sempre que vem alguém de fora achar problema na casa deles, no território deles, e vem trazer soluções que muitas vezes parecem distantes e difíceis de aplicar. Por isso, a gente tem trabalhado muito com os órgãos de extensão rural, que são aqueles órgãos que vivem o dia a dia da região, conversam com os produtores rurais. A gente também tem procurado muito as associações e as cooperativas de produtores que representam essas comunidades na região, mas também atores como os gestores territoriais, né, os gestores do município, prefeitos, secretários, também alguns órgãos do governo estadual e também as empresas. É fundamental chamar também as empresas que dependem daquele território, que usam todos aqueles produtos que ali são gerados, e também as pessoas comuns, o cidadão que vive naquela região, que também depende daquela água, daquele que também se beneficia de toda aquela produção de alimentos que é gerada naquela região. Então, é fundamental envolvê-los nessa construção de um conceito comum do território, né, do que é aquele território, dos seus problemas e das potenciais soluções para resolver esses problemas. Thank you both for these very thought-provoking and highly relevant answers. And I'm sure that the audience has many more questions, which I hope they can have answered by contacting you directly. So moving on, time is very quickly passing us by. So to get through the closing remarks, we need to do a presentations overview, thank yous, and the final thoughts from the presenters. So in today's sessions, we were transported to Brazil to see some of the world being undertaken by Rafael and Andre, and to hear how NBS is helping to solve some of the challenges being faced. We learned from Rafael that NBS practitioners and investors need to consider cost-benefit analyses of forest restoration and other interventions, that we should strengthen local efforts to restore habitats at the landscape level, aligning where possible with other initiatives and programs. We were shown the power of producing and sharing maps of ecosystem services to help territorial planning, all of which
to help build a robust business case to support decision makers for multilateral investments in natural infrastructure. And this was elaborated on very candidly and clearly during the Q&A session now as well. We also learned that there are many moving parts that need to be considered, including the needs and impacts of different economic sectors, the need for articulation and advocacy, consideration of a broad spectrum of ecosystem services, identifying opportunities for impact and innovative investments in entrepreneurship, as well as ways to strengthen partnerships. So I'd like to take this opportunity to thank the speakers today for sharing their experiences and outlooks on their work in Brazil. Their insights have been very inspiring, and I look forward to them contributing even more to future NBS projects. Thank you to the interpreters for offering their services and making sure that the messages from today's sessions weren't lost in translation. Obrigado. Thank you to Juliana Moreira from the Pacific Institute for organizing the session. These sessions often take many, many hours to prepare, so thank you for the time and energy in this regard. Thank you to Stockholm World Water Week for providing this virtual platform to share the case study from Brazil and to hear about the excellent work being done in Latin America. And most of all, I'd like to thank everyone who attended the session. We hope that you gained something from the discussions today and that you will help us drive the NBS agenda forward. I'd like to hand over to each of the speakers for a final remark. So you have 1 minute to share your final thoughts and close the session, please. Bem, muito obrigado. Eu diria uma coisa bem simples. A gente não consegue manejar o clima, mas a gente consegue manejar o solo. Então, a gente pode promover as mudanças que são necessárias para mitigar e para adaptar as nossas infraestruturas através de um manejo mais adequado e um manejo mais consciente, mais eficiente do uso do solo. E infraestrutura natural, ela traz essa possibilidade da gente potencializar as infraestruturas construídas e, ao mesmo tempo, buscar convergências entre diferentes objetivos, como adequação de legislação ambiental pelos produtores rurais, melhoria na qualidade de vida das pessoas e um aumento de eficiência e resiliência das infraestruturas que abastecem as cidades, a indústria e a agricultura. Obrigado. Eu queria agradecer a oportunidade de estar falando aqui hoje com vocês e mostrando esse nosso trabalho. E deixar a mensagem de que as soluções baseadas na natureza são fundamentais para que a gente consiga reverter o quadro dos principais problemas que têm assolado a sociedade nos últimos anos, em que a gente tem sofrido com as consequências do mau uso do solo e da água, e com isso a gente se unir para que a gente possa aplicar um bom uso e conservação do solo de forma a garantir a melhoria da qualidade de vida da população que vive ali naquele local, mas também beneficiar a vida de todos os outros seres que dependem dessa região, seja da água, seja da biodiversidade ali existente ou mesmo das comunidades humanas que se beneficiam da água e dos alimentos ali produzidos. Muito obrigado. Thank you again to both presenters, to everybody for joining us, and to the organizers for the session. What we will do going forward is we will share the presentations with everybody on the list. And if there are any questions, to please pop those into the chat window so that we can answer these accordingly. Thank you, everybody, for a wonderful presentation and for a wonderful session. And enjoy the rest of World Water Week at home. Thank you again.